praticamente quadrada, mas depois tem essa parte aqui, que vem para os dois lados, tipo uma terceira pista. Isso. Do outro lado, tu vê, do outro lado não está sendo feito. Quer dizer, vai ser feito, mas tu vê que do outro lado não tem essa mesma. Tu veria, né? Estão enganando os franceses aí. Não, é óbvio que sim, mano. Em termos de balanço. Não, mas é óbvio. É óbvio que tem, até porque isso aí representa. Tem sim, já tem na Brasília. Daqui a gente não tem, é um outro lugar, não tem ainda, a gente vai ver. Vai indo o tempo melhor para ir.